Acabou nisso, escapou. Nós vimos umas cachoeiras, umas coisas diferentes, umas cachoeiras lindas. Cachoeira da Judéia, que vocês já viram aí no começo do vídeo. Cachoeira da Judéia, Cachoeira do Maruaga, Cachoeira das Araras, Cachoeira da Iracema, o Lago Cristalino, né? Foi um dia top, não gosto dessa palavra, mas foi top mesmo. Show, né, meninas? E a Sucuruji também. E a Sucuruji, vimos a Cachoeira do Sucuruji. E agora nós vamos para Balbina. Hoje é o dia de Balbina. Vamos conhecer Balbina, aí, o maior desastre ecológico da floresta amazônica. Né, professora geógrafa? Vamos conhecer lá hoje, se o tempo deixar, né? Acho que deixa. Não, o tempo já tá bom. Não tendo sol aqui, a gente tá no lucro. Tá no lucro. Aqui quando tem sol que a gente não tá no lucro. É. Tá gostoso agora, tá 26 graus. Pela primeira vez baixou de 28, né? É verdade. Foi pra 26. Meninas, vamos nessa que o tempo urge, né? Vamos e, lá. E já estamos atrasados. Acompanha aí, galera. Nós vamos passar agora pela barragem de Balbina, da usina de Balbina. Vamos passando, agora vamos ver o que dá para mostrar daqui. É, mas a gente só passa ao longo, né? Tá lá ela, as torres, a barragem tá ali em cima. Não é uma barragem alta não, é bem baixa a barragem. Bem baixa mesmo essa barragem. Sei lá, dá uns 30 metros, se der. Se der. Claro que tem uma visão melhor lá do fundo. E aí chegamos em Balbina, o dia da pescaria. Como é dia da pescaria, aí chove. Aí ó, tem uma ponte aí. Esqueci o rio Tucumã que eles falam. Rio Uatumã. Uatumã. Que faz. Esse é o rio Uatumã, que... Esse é o rio Uatumã, que forma, que é o formador da represa de Balbina, represa hidrelétrica de Balbina. Vou repetir, o maior desastre ecológico da Amazônia, pelo que eu li até hoje. Mais um braço do rio aqui, ó. Uma ilha de vida. Cachoeira do Boto. A barragem é muito baixa. Ela é extremamente baixa e olha o tamanho do lago formado por isso. Que absurdo! Realmente, realmente um absurdo. Pouca gente, vai ser difícil achar um barqueiro. Chegamos praticamente em cima da barragem da usina de Balbina. E tem um restaurante aqui, que é famoso para eles. E vamos lá, vamos ver o que dá. Vamos lá, né, queridona? Vamos tentar. Tentar é uma coisa boa, sempre tentar. Chegamos à represa de Balbina. Tô excitado. Parou a chuva. Parou a chuva, graças a Deus. Tá um mormaço. Parou o vento. Parou o banzeiro no lago. Contratei um barco. Olha lá, um boto. E tem um boto ali na frente pra dar sorte. Apareceu o boto, você viu? Tem acho um que boto deu. Um boto enorme lá. Vou pegar o tucunaré com isca de robalo. E vou lá. Eu tô emocionado agora que vou pescar na Amazônia de verdade.
Vamos lá, vamos ver se eu consigo fotografar um peixe bacana e filmar alguma coisa. Não sei se eu consigo filmar porque eu tô sozinho no barco, as meninas vão ficar aqui no restaurante e eu vou só com o piloteiro. Vamos lá, vamos nessa. Olha aí, ó. Segundo tucunaré. Eu tô aí muito feliz, isso sim, ó. No popper, os caras aqui gostam de barulho. Tem que explodir o popper em cima da água. Mas também olha isso. Balbina. Vamos lá, vamos soltar o bicho e vamos pra mais. Estamos indo embora. O tempo foi piorando, foi ficando mais vento, foi batendo vento, foi levantando, como eles dizem aqui na região, um banzeiro. E a isca, a minha melhor isca era a isca um popper de superfície. E aí não faz muito efeito quando tem esses banzeiros, essas marolinhas. E tá ficando cada vez mais feio, daí é melhor ir embora. É uma lagoa grande, né? Uma lagoa grande, uma usina gigantesca, uma lagoa, uma represa gigantesca. E as ondas ficam grandes aqui. E o tempo, olha, dá uma olhada ali, ó. Tá aí, ó. Então, pra evitar problemas, pra casa. Mas deu pra brincar, tivemos algumas ações, ó. Foram muitas ações, muitas. Mas como eu não tenho a manha dos peixes aqui, acho que eles são um pouquinho mais lentos, eu deixei escapar muito peixe. Mas eles são bons, é, demais. Demais. Vamos lá, vamos ver as meninas como é que estão agora.
Aí é a entrada do... da usina. Aí sai as torres de alta tensão da usina. Obra dos militares aí, ó. Não deu certo. Era para suprir Manaus, mal supre a Vila de Balbina. E olha lá. Buenas! Tudo bem? Alexandro. Obrigado, cara. Bom serviço aí. Vê algum bicho por aí atravessando a rua aí, cara, de vez em quando? Tem. Agora já passou. O quê? Como é que ele pega formiga? Eu me esqueci o nome dele. Tamanduá? Cara. Tamanduá, isso. Grande? Assim lá, mano. Aqui? Agora já. Eita vida. De vez em quando passa a onça, passa essas coisas. Ui, nossa senhora. Deixa eu ir pra casa. É. Valeu, cara. Saímos da pescaria de Balbina e aí no caminho entramos em uma das cachoeiras mais famosas, que é a Cachoeira da Pedra Furada. E aí estamos com as meninas. Espera aí, meninas. Está ali a cachoeira. É tudo de arenito, né? Vale a pena lembrar que é tudo de arenito essa região. E aí a água perfurou, fez... Na verdade tem três furos ali, tem dois saindo água, mas é um bom jorro de água. É legal também, né? É legal. Perto, mais perto do que a gente já viu. Mas é um complemento do dia. Fechou o dia, meninas? Fechado. Agora, cidade, vamos lá? Vamos lá. Bora, Presidente Figueiredo agora. Bora! Como é que fala, filha? You shall not pass. É. Ai, Marina. O quê? You no shot pass. You shall not pass. Eu falei certo, guria. Não, trocou tudo. Eu, não, claro que não. You no shot pass. A gente veio no final da tarde. Acontece que a floresta é muito alta. E agora são, aqui já são 6 horas, Mari? Não, é 5 e... 5 e pouquinho. 5 e 20, eu acho. 5 e pouco. 5 e meia. 5 e meia, no máximo. 5 e meia o dia tava fechado, né, por causa da chuva. Tava, o dia passou com nuvem, o dia todo. E a gente veio ver essa cachoeira, dá 200 metros de trilha, só 200. Aliás, o nome do canal é Trilhas e Geografia, então... Tem uma trilha. Tamo na trilha. Só que fica escuro. Muito cedo. Tá escuro aqui. Fica escuro dentro da mata. E liguei a câmera só pra falar pra vocês, olha. Vieram fazer coisa aqui. Se programem pra sair antes das 5 da mata. É. E nós somos sem guia. Na verdade, eu sou o guia. Eu já virei pajé Hulik. Caraca, demais. Vamos lá. Valeu, galera.